Fala, rapaziada. Faz tempo já que eu tô querendo gravar esse vídeo, dando os caras da FIER a fazer as modelagens melhor. Vamos dar uma olhada para ver se a gente entende. Ou se vim trazer a. O cara remodelou. Deixar um pouquinho melhor. A modelagem do carro também é do Ju, parece. Parece não, é do Ju. GT86. Isso aqui deve ser monte. A render do Skyline. Render dele. Mais render. Essa daqui, esse carro tá no Ju. Essa pode ser a básica garagem do game. Ah, agora a gente vem no BK dele. Vamos lá. Aqui você pode ver que ele fez os mods, ele faz mods. Ó, aqui é todos os bancos parece do jogo, ó, presta atenção. Todos os bancos estão no jogo, rapaziada, olha. É todo do FR, dá pra perceber já. Porque essas texturas assim, ó, você viu que ele modelou bem melhor, bem certinho o banco, como se fosse da vida real. Porque não tem aquele vãozinho no meio, tá vendo? O FR, ó, rapaziada, ó. A VSKF. Pelo menos a mínima tá gostosa. O S13, parece que esse S13 vai estar lá. Essa BMW aqui pode ser do FR. É render. FD do FR. Vamos lá. Esse aqui é do jogo dele. O S14 Zenk. O Kouk, agora ele começou a modelar. O Zenk. O Boss Kit, né, mano? É mod esse outro. Boss Kit de novo. Aqui, rapaziada. Aqui tá o segredo. Ó. Ele escapou o negócio do jogo. Ó, que da hora. Mod é. Não é do jogo dele. É mod. Render. Ele foi pra lá no caso. Como que vai ser feito? Ó, vai dar pra remover, parece. Ó, o farol do pisca. O S3 deles aí. Deles não, é um cara só que tá desenvolvendo o jogo, então fica difícil. Ó, motorzinho, vai dar pra pintar a tampa pelo jeito, porque aqui embaixo tá vermelho, ali em cima azul. Dá pra pintar. Vamos lá. Ó, rapaziada, o motor. Só não vou falar motor porque eu não sei qual que é. Vamos em cima que fica mais fácil. Ó. Como que vai ser o mapa do jogo? Como que tá sendo feito? Aí, ó, tá vendo? Olha lá. O GT86, esse GT86 tá. Ele pode ser do jogo também. Aí a pista, rapaziada, ó. Mas só quer saber como que vai ser a física agora, né? Vamos lá. Ó. Como tá sendo feita a pista. Eu conheço porque a pista assim, ele só mexer na pista do jogo do FR. Porque dá pra ver que tem até os negocinhos lá. Aí, ó. Ele só tá mexendo nas mish. E colocando no jogo, parece. Esse Mark II e esse S15 pode ser do jogo, mas eu acho que não. Aí, rapaziada, ó.
Qual que é a pista? Se tiver... Ó, ficaria da hora o modo da noite. A roda. E foi ele que fez o mod do Skyline. Acho que ele que é o do, da outra conta de lá. Aqui, ó. A pista, como que é? Essa BMW não é do jogo. Aí, rapaziada, ó. Render. Ah, um pedacinho da Ibiza. Da, no caso da IBM para alguns. Aí, ó. Tá tudo no Blender. Esse S3 aqui tá fazendo o jogo. Os volantes, a roda. O S13. Ele tá fazendo, se não me engano, mais agora da base do Silvio. Olha, rapaziada, que da hora. BMW. É, pode ser I30. Mas não sei se é I30. Vamos lá. É, mais foto do S3. Tá a foto do carro. Aí eu conferi o jogo lá. Ele faz aí a base. Na hora. Olha, rapaziada. Explorar a textura da garagem, parece. Explorar a textura da garagem. O Kit Rocket Bunny. Muito louco. Rapaziada, então eu vim trazer para vocês mais daqui do jogo, o que ele tá fazendo. Para alguns que não sabiam aí. Para alguns que não sabiam onde que tava o VK, né, mano? Aí, ó. Não é nenhum brasileiro que tá fazendo, é um russo, certo? Colaborem, esperem, porque não é assim tão fácil para um só cara desenvolver o jogo, certo? Então é isso, rapaziada. Obrigado por assistir até aqui. E tamo junto. Fui.